Na Mostra PUC, uma palestra empresarial debateu a inserção da energia solar fotovoltaica no Brasil. Aqui, o palestrante Gustavo Malagoli. Gustavo, o que é energia fotovoltaica? Energia solar fotovoltaica, ao contrário do que a gente está acostumado a ver aqui no Brasil, que são os aquecedores solares, né, no telhado das casas para aquecimento de água, é a captação dos raios do sol, tá, para transformar em energia elétrica. Ou seja, a gente transforma a luz do sol em energia elétrica e utiliza ela, né, através dos equipamentos eletrodomésticos, etc., na forma de energia elétrica mesmo. E se tiver algum excedente, a gente tem até a possibilidade de estar compartilhando isso com a rede elétrica e trocando com a concessionária local. E quais os benefícios da instalação desse tipo de energia aqui no Brasil? Olha, em primeiro lugar, o Brasil tem um potencial muito grande, né, em termos de radiação, que, a grosso modo, em algumas regiões chega a ser o dobro de onde já é bem utilizada fora. Aí, a partir disso, a gente tem várias vantagens. Por exemplo, a gente pode utilizar espaços ociosos, que são os telhados, né, ou alguma área que está sendo subutilizada. Além disso, não existe emissão de CO2, é uma energia limpa, é uma energia muito confiável no quesito disponibilidade, a variação de um ano ao outro, ela é pequena. Por ser instalações praticamente estáticas o tempo todo, né, a gente não tem tanta operação e manutenção, ou seja, tem uma série de vantagens aí e que o Brasil tem um potencial diferenciado quando comparado com o restante do mundo. Obrigada, Gustavo. Lola Ferreira para o especial Mostra PUC.